Salve galera, tudo bom com vocês? Eu sou o Ferna e na nossa prosa de hoje eu vou dar um breve panorama dessa caixa multiuso Fram Chroma Battery. Ela é uma caixa de 100 watts de potência com falante de 6 polegadas coaxial. A alimentação dela é bivolt automático com fonte chaveada ou bateria interna recarregável, e a durabilidade da bateria é de 7 horas no volume mínimo, permitindo que você possa levar a caixa para qualquer lugar sem a preocupação de ter que ligá-la numa tomada. Não há tempo a perder. A Fram Chroma Battery, ela vem com uma entrada P10 para violão ou microfone, ela vem com entrada auxiliar, uma entrada P2, ela tem conexão Bluetooth e ainda vem com USB com display para melhor controle de pastas e arquivos. Vem com esses três controles, que um é o volume e esses outros dois são referentes ao equalizador de duas vias, que é o grave e o agudo. Vivendo a cada dia uma nova história. Por se tratar de uma caixa multiuso, você pode utilizá-la tanto para a prática do instrumento dentro de casa ou para você ouvir sua música onde quer que esteja. E não termina por aqui. Com o aplicativo BT-Link disponível na linha Chroma, você consegue controlar as funções da caixa na palma da sua mão. Para isso, é só você baixar gratuitamente o app Fram na Apple Store ou na Play Store. Pode ser o meu momento. É isso aí, galera, por hoje é só. Espero que tenha dado pra vocês sacarem um pouco da Fram Chroma Battery. No mais, vem pra van, vem tocar, vem testar, porque o som não pode parar. Valeu!